Boa noite, amigos do Contabilidade TV, o seu canal Contábil no YouTube. Antes de tudo, eu peço que vocês se inscrevam aqui no canal. Para isso, está dando um clique neste link onde estou passando o mouse. É muito fácil, é gratuito. Com apenas um clique, você tem acesso aí a várias questões comentadas, resolvidos passo a passo do exame de suficiência. Material totalmente gratuito para estar estudando aí para essa tão temida prova e estar se dando bem na carreira de contador, contabilista. É isso aí. Queria também agradecer a todos que acompanham o canal, que se inscreveram, que mandam e-mails e comentários. Poxa vida, passamos aí dos 100 mil, né? 100 mil visualizações aqui no YouTube. Realmente não esperava tudo isso, esse carinho. Sinal é que o trabalho tá dando certo, tá. Enfim, tá agradando. Muito obrigado mesmo, de coração mesmo, né? Quem tá acompanhando o canal aí, tá divulgando. Só, nossa, só tenho a agradecer, né? Muito obrigado mesmo, de novo. É o pessoal técnico aí, pessoal do técnico, né? Vou estar começando a responder questões do técnico também. Peço um pouquinho de paciência, mas as questões de técnico vão ser feitas também no canal. Então, é só estar acompanhando aí que em breve elas estarão aqui disponíveis para estar acompanhando. Então, hoje vamos estar resolvendo aí mais uma questão do exame de suficiência, questão número 8, que é lá na primeira prova de 2011. O assunto é depreciação, prova de bacharel. Vamos lá. Uma empresa adquiriu um ativo em 1º de janeiro de 2009, o qual foi registrado contabilmente por R$ 15 mil. A vida útil do ativo foi estimada em 5 anos. Espera-se que o ativo, ao final dos 5 anos, possa ser vendida por R$ 3 mil. Utilizando-se o método linear para cálculo da depreciação e supondo-se que não houve modificação na vida útil estimada e nem no valor residual, ao final do ano de 2010, o valor contábil do ativo líquido será de. Como sempre, temos quatro alternativas aqui, vai a letra A até a letra D de dado e temos que estar encontrando a alternativa correta, né? Então a gente vai estar fazendo a depreciação pelo método linear. Como que a gente resolve ela? Para facilitar, eu coloquei aqui o enunciado do lado esquerdo e do lado direito a gente vai resolver aqui um passo a passo, né, para mostrar como é que faz esse método de depreciação linear. Primeira informação que você tem que estar extraindo do exercício é o valor da compra. O valor da compra é esse valor aqui de 15 mil, né? Ele fala que em 1º de janeiro de 2009 foi registrado contabilmente por 15 mil. Então a gente comprou esse ativo por 15 mil, é o valor da compra. Para depreciar ele, a gente tem que estar encontrando também o valor residual. O que é o valor residual? O valor residual é justamente esse valor aqui de 3 mil, que ele fala assim, ó, a vida útil do ativo foi estimada em 5 anos. Espera-se que o ativo, ao final dos 5 anos, possa ser vendido por 3 mil. Quer dizer, depois que ele depreciar todo o ativo, né, ainda espera-se que ele possa ser vendido pelo menos por R$ 3 mil. Esse aqui é o valor residual, que é um valor que a gente não deprecia, né? Então, para a gente estar calculando a depreciação, a gente tem que pegar o valor da compra menos o valor residual, né? Que a gente vai encontrar o valor depreciável, que é o valor que a gente pode estar depreciando, então. Então, resumindo aqui, né? 15 mil do valor da compra menos 3 mil do valor residual, a gente vai encontrar o nosso valor depreciável de 12 mil. A partir daqui que a gente vai começar a fazer a nossa depreciação, né? Como que a gente vai saber quanto que a gente deprecia por ano? O enunciado, ele fala que esse ativo, ele espera-se que dura 5 anos, né? Tem uma vida útil de 5 anos. Então, no método linear, a gente vai depreciar um valor igual durante os 5 anos, né? Então, seria assim. Seria 12 mil do valor depreciável dividido por 5 anos. Você vai pegar o valor de 12 mil de depreciação, é valor depreciável, e dividir por 5 anos. Vamos estar encontrando aí o valor de 2.400. Então, a cada ano, ele vai depreciar R$ 2.400. Então, no primeiro ano ele vai depreciar 2.400, no segundo ano 2.400, assim vai, né, até o último ano. Cotas constantes. Então, aqui continuando o exercício. Utilizando esse método linear para cálculo da depreciação, e supondo que não houve modificação da vida útil estimada e nem no valor residual, ao final do ano de 2010, o valor contábil do ativo será de. Então, ele começou a depreciar em 1º de janeiro de 2009, né, vai depreciar o ano de 2009 inteiro, dá um ano, e vai depreciar. O ano de 2010 inteiro, por isso ele vai até o final do ano de 2010. Então vamos ter 2 anos de depreciação. 2 anos de depreciação, cada ano deprecia 2.400. Sendo assim, o enunciado ele pergunta aqui qual que vai ser o valor contábil do ativo no final dessas duas depreciações, e nessa depreciação do primeiro ano de 2009 somada à depreciação do segundo ano de 2010. Qual que vai ser o cálculo então? Aí o valor contábil vai ser o quê? Vai ser o valor da compra no valor de 15 mil menos 2.400 da primeira depreciação do ano de 2009, menos 2.400 da segunda depreciação do ano de 2010. Então, aí temos uma depreciação acumulada no valor de 4.800. Resumindo, 15 mil do valor da compra, menos 4.800, né? Vamos aí estar chegando no valor contábil de 10.200. Portanto, aí, letra C de contabilidade, né?
Peço aí que se ficou alguma dúvida, por favor, envie para o contabilidadetv@hotmail.com. Eu estou tendo o maior prazer em respondê-las. Também peço que vocês cliquem aqui neste link para estar se inscrevendo no canal. É muito fácil, é gratuito, com apenas um clique você tem acesso aí a várias questões comentadas, passo a passo aí do exame de suficiência, para estar se dando bem na carreira de contador. Muito obrigado a quem acessa o vídeo, o canal também. Sucesso na carreira de contador. Um abraço, valeu!